Agora, meus amores, nós vamos para a atividade de hoje, né? E que dia que é hoje? Quem é que sabe qual é o dia? Dia 13, não é isso? Então, hoje nós vamos fazer a atividade do dia 13 de agosto. Então, o que é que não pode esquecer? O seu nome, ou melhor, o nome da escola e depois o seu nome completo. Não pode esquecer, viu? Tem que fazer todos os dias o nome completo, ok? E vamos para a primeira questão de hoje. Prestando atenção na leitura. Eu até coloquei aqui, ó. Acompanhe a leitura do texto, ok, meus amores? Então, prestem bem atenção como é que a tia vai fazer a leitura desse texto, tá certo, meus amores? Vocês não precisam copiar o texto, a não ser que você queira, tá certo? Mas seria até bom você copiar para treinar a letra, certo? Então, veja, acompanhe a leitura do texto. Então, vamos à leitura do texto. Era noite das travessuras. A campainha da casa das tias tocou pela quinta vez. Pim! Elas abriram a porta esperando que fossem os pequenos bruxos pedindo guloseimas. Mas, não, quem seria? Então, observaram, meus amores, como foi que eu fiz a leitura? Então, vocês também, em casa, vão treinar essa leitura, tá certo, meus amores? Treinem bastante essa leitura, tá certo? Agora, vem a questãozinha para você resolver, certo? A tia não colocou muita coisa para vocês fazerem, não, porque eu quero que vocês treinem a leitura desse texto. Agora, né, quem é da primeira questão, agora pesquise e escreva o que se pede. Onde é que você vai pesquisar? Aqui no texto, ó, certo? As respostas estão no texto, ó. Letra A, o que é que eu quero? Que você pesquise aqui no texto e escreva aqui todas as palavras com SS. Então, todas as palavras que tiver aqui no texto e que tiver dois S's, você vai escrever aqui, ok? Na letra B, você vai pesquisar nesse texto palavras com S, mais som de Z. A palavra é escrita com S, mas tem som de Z. Então, você vai pesquisar aqui no texto e vai escrever aqui, na letra B. Na letra C, eu quero palavras com S na primeira sílaba. E onde é que está essa palavrinha? Aqui também no texto. Então, você vai pesquisar essas palavras, ok, meus amores? E vai escrever aqui. Ok? Então, é palavras com S na primeira sílaba. E na letra D, o que é que eu quero? Que você pesquise aqui no texto e escreva aqui. Todas as
palavras iniciadas por vogais. Então, todas as palavrinhas que começarem com vogais, vocês vão escrever aqui. Lembrando, quem são as vogais? A, E, I, O, U. Ok, meus amores? Então, não pode esquecer, certo? O nome das vogais. Então, pesquisa aqui no texto todas as palavras iniciadas por vogais, tá certo? E na segunda questão, ó, faça o alfabeto maiúsculo e pinte as letras da palavra estudante. Observando que, ó, tem 2 E. Então, você só vai circular, né, apenas uma vogal. Ou melhor, pintar, né, ó, pinte. Então, você só vai pintar uma, né, porque lá no alfabeto só tem um E e na palavra estudante tem 2. Não é isso? Então, você vai, né, pintar todas as letrinhas da palavra estudante. Então, você vai pintar o E, o S, o T, o U, o D, o A, o N e o T. E o E já está pintadozinho porque foi a primeira letrinha da palavra estudante. Ok, meus amores? Então, treine bastante a leitura, resolvam, porque na próxima aula a tia vai fazer a correção, ok, meus amores?